Seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje o tema é o amortecedor da Tiguan. Então vamos dar uma volta comigo na rua e fora o amortecedor estourado, vamos ver se tem mais alguma coisa. Então pessoal, a gente vai dar uma volta com essa Tiguan. Além do amortecedor estar bem estourado, ele tem mais alguns problemas. A gente colocou o microfone lá no compartimento do motor. Então vamos dar uma volta para vocês escutar o barulho. E daí a gente já vai pôr no elevador e vamos desmontar o carro. Vamos lá. Além do barulho, a gente tem a questão do amortecedor do carro. Vamos ver se aparece aqui na câmera. Vamos ver aqui. Olha como é que fica o carro. Então vamos lá para a oficina e vamos desmontar esse carro e vamos ver o que está acontecendo nele. Então assim pessoal, já estamos aqui com a Tiguan, já retirado os amortecedores. Eu vou mostrar para vocês ali qual foi o orçamento e o que nós vamos fazer no carro. Também chegou aqui para nós agora uma Land Rover. Eu já está desmontando a Land Rover aqui também. Falta pouco para ser amortecedor da Land Rover. Aqui também falta pouco. Se o mal Vanderlei ali não gosta de aparecer muito. Tá fácil, Vanderlei, para tirar esse câmbio? Tá fácil, pesado, tudo é fácil. Trocar a embreagem da F1000. Então vamos voltar ali para a Tiguan. Tiguan é o seguinte. Tiguan vai trocar o coxinho do amortecedor com problema. Amortecedor, bieleta. E aqui nós temos um problema. Bucha da barra estabilizadora correndo bastante. Bucha da bandeja ruim, mas o cliente não quer mexer nessa parte. Então a gente vai fazer só a parte da suspensão ali do amortecedor. Vamos ali para a bancada, já está desmontando o segundo amortecedor. Vamos ver o estado que está esse amortecedor aí. O amortecedor está solto. E aqui está o amortecedor que vai entrar. Coxinho, sempre coxinho de primeira linha, bieleta de primeira linha e o amortecedor retificado por nós aí, de primeira linha também. Então esse aí pessoal, mais um pouquinho do nosso trabalho. Dá pra ver que a Tiguan ali vai dar bastante trabalho para montar. As lucinetes que está quase soltando. Então vamos trabalhar mais um pouco. E eu quero ver se eu faço o vídeo da Land Rover ali daqui a pouquinho também. Beleza? E até o próximo vídeo.